dizem que para cada hora velejada são 5 ou 6 trabalhadas. Então, como viemos só nós dois dessa vez, e a previsão era de chuva e muito vento, ficamos na marina e nos pusemos a trabalhar. Tô aqui no pier, eu acabei de comprar um ovo. E aí, ó aqui, ó, ó, ó. Ó, caixinha de ovo. Tem ovo de barata. E não, eu já vi mais de uma. Vamos ver se eu acho uma. Aqui, ó, ó. Tá vendo? Isso aqui faz infestação no barco. Então, tô aqui no pier, tirando o ovo. Vou botar nos tupperware. Barba Negra tá aqui. Em dia de arrumação de casa, comprar umas coisinhas, tirar os mofos. E vamos lá. E aí, você tá fazendo o quê? Uns cabinhos mais baratinhos, deixar no pier de amarra, como aqui não venta muito, não faz necessidade de ter um cabo muito de alta qualidade. A gente vai cortar o cabinho. Esqueci da fita crepe. Descanso de mesa. Fazendo isso na tábua de cortar legumes? Melhor que no casco, né? Senhor Novidadeiro comprou essa forma de gelo aqui, que você põe água aqui e em tese faz gelo, que a gente achou que poderia ser um problema fazer gelo no barco com uma forminha normal, e ainda dá pra botar uma garrafa aqui dentro. Vamos ver se vai funcionar. Vai querer cortar com milímetro a milímetro, né? Tô resignada, porque tem que cortar bem no meio aqui. E aí, amor? Hora é de resolver papelada. O que a gente vai enfrentar agora? Manuais. Todos os manuais do barco. Todos os manuais do barco. A gente tava evitando essa tarefa, mas... agora tá na hora. Vamos organizar a papelada. Acho que talvez não seja o melhor jeito de tirar. Tira o negócio branco de dentro. Isso. Agora você faz assim, ó. Ó, pra tirar essa bolinha. Vamos ver? Mostra o gelo aí. Não vou colocar no pão. Olha! Mas eu vi isso já. Deixa eu ver. É, funciona.